Declaro aberta a 4ª reunião extraordinária da Comissão de Economia, Indústria e Comércio, com a presença dos deputados Célia Jordão, Alexandre Freitas e Noel de Carvalho. Eu solicito ao deputado Alexandre Freitas que emita um parecer, os seus pareceres do deputado Dionísio, demita os pareceres do deputado Dionísio aos projetos de lei, número tal, tal, tal. Tá. Obrigado, presidente. Boa tarde a todos. Projeto de lei 2094 de 2020. Parecer é favorável. Com emenda da comissão da CCJ. Aliás, com emenda da CCJ. Como vota, presidente? Acompanho o voto do relator. Como vota, senhor? Boa tarde. Boa tarde a todos. Boa tarde, presidente. O meu voto em relação ao projeto de lei 2094 de 2020 é contrário ao voto do relator, tendo em vista que o presente projeto de lei ele foi apresentado no ano de 2020, no auge da pandemia. E hoje, pelo teor do projeto de lei, ele já teria perdido seu objeto, a sua razão de existir. Então, eu voto contrariamente ao voto do relator, que deputado Dionísio Lins. Então, meu voto é divergente, contrário ao projeto. Terminada a votação. Eu acompanho o voto divergente. E agora o parecer ao PL 2955 de 2020. O parecer do relator é favorável com o substitutivo da CCJ. Como voto, presidente? Deputada. Meu voto, da mesma maneira que o anterior projeto de lei, né, da pauta de número 1, a mesma razão, voto contrário. Porque também diz respeito ao período da pandemia e já perdeu o objeto o presente projeto de lei. Eu peço desculpas à deputada Célia Jordão, mas eu voto com o relator. Eu voto com a deputada Célia. Parecer ao PL 2327 de 2020. Só um minuto. O voto do relator é favorável com as emendas da CCJ, mas tenho certeza que a deputada Célia vai votar contrária, abrindo divergência, e eu certamente irei acompanhá-la. Eu peço desculpa a vocês, mas eu voto com o relator. Pelas mesmas razões, né, em função do período pandêmico já ter passado, ele já não atingiria o objetivo pelo qual ele foi apresentado, embora tenha sido de absolutamente mérito, né, do autor do projeto, assim como nos anteriores, né, da pauta, naquele momento, né, ele teria, de fato, o efeito desejado, mas atualmente já não mais. E agora, referente ao projeto 3275 de 2020. 3275, o parecer do relator é favorável. E o seu? Bom, eu voto contrário pelas mesmas razões já apresentadas anteriormente. E o deputado Alexandre? Isso aqui trata de flexibilização de máscaras respiratórias. Não é? Não faz mais sentido, já que ninguém mais usa máscara. Então, eu também acompanho o voto divergente. Eu voto com o relator. O parecer ao PL 4262 de 2018. Como votam os senhores deputados?
O relator vota favorável com as emendas da Comissão de Constituição e Justiça. No entanto, eu voto contrário à obra de divergência. Meu voto é contrário ao relatório. Deputada Célia. Tendo em vista que a emenda apresentada pela CCJ trouxe um novo texto ao presente projeto de lei, tornando o projeto autorizativo e não impositivo, porque, se assim o fosse, haveria uma interferência muito grande do poder público na administração privada. Hoje, com a emenda da CCJ, eu voto favoravelmente. Meu voto também é com o relator. E agora eu solicito à deputada Célia Jordão que emita os seus pareceres aos projetos de lei 3102 de 2014. Presidente, eu gostaria aqui de levantar uma questão de ordem e solicitar a Vossa Excelência que retirasse o projeto de lei, o décimo da pauta, de número 1129/2019, porque eu gostaria de poder analisar melhor, o teor do projeto. 1129. Deputado Alexandre, Limite. Concorda? Sem problema. Limite. Sem problema. Também concordo. Passo, então, a emitir meus pareceres. Uhum. Olha, já adianto, voto contrário ao projeto do MINC, porque ele está querendo proibir a produção, importação e a comercialização de filtros solares. Já tenho certeza que eu vou votar contrário. Mas... Eu também, com certeza. Vai proibindo a importação, etc. De quem é esse projeto? É do projeto. MINC, porque ele fala sobre que contém a fórmula e substância oxibenzona, benzofenona e octinato. Eita. É um nome difícil. Octinosato. A CCJ até emitiu um parecer retirando a importação do texto, mas mesmo assim, eu ainda me encontro com muitas dúvidas. E eu, por isso, solicitei a retirada de pauta para analisar melhor. Eu acho interessante a sua ideia. Concordo. Projeto sexto da pauta, projeto de lei número 3102. O meu parecer é... Deixa eu pegar. Favorável com emendas. Deixa só, porque não está aqui na ordem. Para quebra, as duas emendas, olha. As emendas estão aqui, deputada. Parecer é favorável com as emendas, com as seguintes emendas. Emenda modificativa ao artigo 2º, que passa a ter a seguinte redação. Altera o artigo 2º da Lei 6979, de 31 de março de 2015, e dá outras providências. Artigo 2º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, produzindo seus efeitos quando da extinção do regime de recuperação fiscal instituído pela Lei Complementar número 159, de 19 de maio de 2017, com as alterações inseridas pela Lei Complementar número 178, de 2020, e Lei Complementar número 181, de 2021, relativamente aos municípios introduzidos pela presente lei. Obrigada, deputada. Eu acompanho, parecer. Eu também acompanho. Só uma questão de ordem. Já que nos outros do Dionísio, acabou meio que empatado, se considerar o voto do relator. Porque foram dois votos contrários e dois votos favoráveis. Como é que fica essa situação? Não lembro. Então não considera, então. Só os votos presentes? Então, beleza. Tá ok. Perfeito. Então foram todos rejeitados naqueles, só para fazer. Não. Todos que contém. Não. Calma aí. Um, dois, três. Três. Não, três contrários. Então os três primeiros foram rejeitados. Olha só. Não, 29 e 4. Não, 1, 2, 3 e 4 foram rejeitados. Não, mas o 29 e 4 foi contrário, sim, foi favorável da deputada Célia. Ah, foi contrário.
O que houve essa divergência que você está falando foi o quinto. Quinto que o Noel votou favorável. É. Do 1 ao 4 foram rejeitados. Desculpa, presidente. Sétimo projeto da pauta, projeto de lei 3937 de 2018. Meu parecer é favorável com emenda. Emenda modificativa ao artigo 3º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, produzindo seus efeitos quando da extinção do regime de recuperação fiscal instituído pela Lei Complementar número 159, de 19 de maio de 2017, com as alterações incluídas pelas leis complementares número 178, de 13 de janeiro de 2021 e 181, de 6 de maio de 2021. Acompanho. Eu também acompanho o voto da relatora. Próximo. Próximo projeto de lei, número 793 de 2019, de autoria do deputado Rosenberg Reis. Favorável, acompanhando as emendas da Comissão de Constituição e Justiça. Como vota, deputado Alexandre? Acompanho. Também acompanho o voto da relatora. Projeto de lei número 763 de 2011, de autoria do deputado Tiago Pampolha, que dispõe sobre a obrigatoriedade da concessão de emprego a idosos. Meu voto é favorável, acompanhando integralmente o substitutivo da CCJ. Eu acompanho o voto da relatora. Deputado Alexandre? Acompanho. Próximo. Projeto de lei, o décimo da pauta foi retirado, projeto de lei 11º da pauta, número 904 de 2015, de autoria dos deputados André Siciliano e Carlos Mink. Meu voto é favorável, acompanhando o parecer da Comissão de Constituição e Justiça. Eu acompanho o voto da relatora, voto Alexandre. Seguindo a linha que eu... Voto favorável a qualquer redução de impostos a qualquer tempo, pelo motivo que for, então eu acompanho também. E agora? Projeto de lei 1577, de autoria do deputado Anderson Moraes. Meu parecer é favorável no mérito ao presente projeto, que altera a lei 5.628, de 29 de dezembro de 2009, que institui o bilhete único nos serviços de transporte coletivo intermunicipal de passageiros na região metropolitana do Estado do Rio de Janeiro. Acompanho. Alexandre, eu acompanho. Também acompanho o voto da relatora. Próximo. 13º da pauta, projeto de lei 2.424 de 2020, de autoria da deputada enfermeira Rejane. Meu parecer é favorável ao referido projeto que autoriza o governador a instituir o Comitê Gestor das Ações de Recuperação Fiscal, Econômica e Financeira do Estado do Rio de Janeiro, visando acompanhar e propor medidas de natureza fiscal, econômica e financeira em razão dos efeitos da pandemia da doença infecciosa viral respiratória causada pelo agente coronavírus, COVID-19. Como vota, deputado Alexandre? Acompanho. Eu também acompanho o voto da relatora. Nada mais havendo a tratar, a reunião está encerrada. Bom dia. Valeu, boa tarde, boa tarde a todos. A todos. Boa tarde a todos. Obrigado, gente. Boa tarde.